Olá gente, beleza? Sou Antonio Villeroy, cantor e compositor, e fui convidado pela Abramus para cantar duas canções importantes para mim no projeto Abramus A2. Eu vou tocar primeiro Garganta, que foi composta especialmente para Ana Carolina, e a segunda é Equador, que é uma parceria minha com a artista portuguesa Luísa Sobral. Então vamos com Garganta primeiro. Minha garganta estranha, quando não te vejo, me vem um desejo doido de gritar. Minha garganta arranha tipo os azulejos do quarto, da cozinha, da sala de estar. Minha garganta arranha tipo os azulejos do quarto, da cozinha, da sala de estar. Veio madrugada perturbar teu sono, como um cão sem dono me ponho a ladrar. Atravesso o travesseiro, te reviro pelo avesso, tua cabeça enlouqueço, faço ela rodar. Atravesso o travesseiro, te reviro pelo avesso, tua cabeça enlouqueço, faço ela rodar. Sei que não sou santa, vezes vou na cara dura, vezes ajo com candura pra te conquistar. Mas não sou beata, me criei na rua e não mudo minha postura só pra te agradar. Mas não sou beata, me criei na rua e não mudo minha postura só pra te agradar. Vim parar nessa cidade por força das circunstâncias, sou assim desde criança, me criei meio sem lar. Aprendi a me virar sozinha e só tô te dando linha pra depois te abandonar. Aprendi a me virar sozinha, só tô te dando linha pra depois te abandonar. Aprendi a me virar sozinha e só tô te dando linha pra depois te ver voltar. Aprendi a me virar sozinha e só tô te dando linha pra depois te ver voltar. Aprendi a te deixar na minha e só tô te dando linha pra depois te ver. Voltar. Quando o inverno aqui chegar, vai ser verão onde você está. Nem nos unem as estações, só o bater dos corações. Enquanto eu me enrolo no meu cobertor, você está passando o seu bronzeador. E nem as horas são horas iguais. É muito cedo ou tarde demais. Eu tenho tanto pra te mostrar, você também pode me visitar. Podemos jantar, seja que hora for, à luz de velas no computador. O mesmo vinho podemos tomar, mas o teu beijo eu não posso provar. E nem os dias são dias iguais, são muito longos ou curtos demais. Pra que a distância não dure pra sempre, pensei numa linha que nos oriente, ponto de encontro para o nosso amor. para o Equador. Quando o inverno aqui chegar, vai ser verão.